1045, Edu Avalone, vou votar. Edu Avalone, deputado federal, 1045. Avalone. Eu sou Cosmo, moro no Meridota, sou muito amigo do Edu Avalone, é uma pessoa maravilhosa. E vocês, amigo, que é meu faz o meu currículo, está junto comigo, eu gostaria que vocês apoiassem este homem, votassem para essa pessoa, que essa pessoa é maravilhosa. E, olha, não tenho o que falar dele. É uma pessoa excelente, é uma pessoa que todo mundo gosta dele, pelo trabalho que ele está fazendo dentro de Bauru. É, não esqueça, vota no Edu Avalone. Tamo junto, Edu! Para deputado federal, 1045, Edu Avalone, vou votar. Edu Avalone, deputado federal, 1045.